Igreja, com a paz do Senhor, irmãos. Alguns aqui me conhecem de tempos atrás e sabem que eu me converti aos 16 anos e até os 24 eu segui ao Senhor. E o Senhor abençoou muito a minha vida nesse período. Eu cresci profissionalmente, comecei por baixo como fresador, depois fui trabalhei na fresa, aí depois fui no centro de usinagem, e assim eu fui. Fui crescendo até ser o encarregado de uma empresa. Mudei de empresa, fui para uma outra empresa e o Senhor foi me abençoando. Mas eu não conhecia tanto a palavra. Só o Senhor me abençoava. E eu continuei indo. E o Senhor, Ele me deu essa oportunidade e eu não agradeci. Eu achei que eu consegui pelos meus próprios méritos. O meu ídolo naquele momento era apenas eu. Tudo que eu fazia, acontecia porque eu achava que era eu que conseguia. E fui deixando o Senhor de lado. Aí o emprego que eu arrumei, viajava para outros estados e eu ficava sem ir na igreja. Deixava minha família, deixava meus filhos. Mas eu ganhava isso aqui, ó. Só que até hoje eu não via onde foi. E estava sendo muito importante, mas para mim mesmo. Eu era meu ídolo. E se passaram 11 anos, depois que eu me desviei, e como tudo começou no meu desvio, foi jogando o amador. Já estava fraco espiritualmente. E o Senhor fala que não é para sentar a roda dos escarnecedores. Eu estava lá no meio deles, estando dentro da igreja. Muitos de nós está dentro da igreja, mas está com o pé no mundo. Eu falo isso de experiência própria. Mas a gente não percebe. A gente não consegue perceber isso. Por quê? Porque o nosso coração já estava no maligno, o meu estava no maligno. E não percebi. Era muito gostoso sair, era muito gostoso participar com as pessoas do mundo, e as pessoas me elogiavam, me colocavam para cima, falavam que eu era bom, que eu era isso, que eu era aquilo. E eu fui. Passaram-se 11 anos até o ano passado. Eu não vi como passou o tempo, eu não vi como meus filhos estavam se desviando do caminho do Senhor, a minha filha me dando muito trabalho, o meu filho também dando muito trabalho, é uma briga dentro de casa, mas ainda o diabo queria sustentar o meu emprego. Recebi uma proposta em outra empresa para ser coordenador industrial. Eu fui, minha vida prosperou. Posso dizer que não, hoje ela é próspera. Porque o Senhor, ele deixa você passar por situações para que hoje eu esteja aqui. Para falar para vocês o que pode acontecer se a gente não estiver firme na palavra. E o Senhor foi me, o Senhor foi deixando, até que o ano passado eu falei, vou dar um basta nisso. Eu estava bebendo, eu estava fumando, eu estava só saindo com pessoas que não eram boas para minha família. Via as pessoas que estavam na igreja. Meus amigos, até o pastor Osmir, uma vez eu estava em São Paulo, eu vi ele num posto de gasolina em São Paulo, a gente se conversou, ele falou para mim na igreja, falei que eu vim, mas não permaneci porque não era o momento, eu não estava pronto para Jesus ainda. E esses 8 anos que eu fiquei na igreja, quando eu me converti, eu não conhecia a palavra de Deus, porque eu queria que Deus andasse comigo. E eu não queria andar com ele. Tudo eu falava que Deus fazia por mim, mas o que eu fazia por ele? Eu não fazia nada. Aí sentou eu e minha esposa e começamos a orar ao Senhor. Dentro de casa, sem igreja nenhuma, em nenhum lugar, porque a gente já não aguentava mais aquela situação. Eu chorava todo dia porque tinha um vazio dentro do meu peito que eu não conseguia saber o que era. O diabo não deixava eu saber o que era. E eu me afundava mais na bebida. Eu me afundava mais no cigarro, fumava um maço de cigarro só numa noite. E eu não acreditava naquilo.
Aí eu falei, vou dar um basta nisso. O Senhor tem que tratar de alguma forma. E eu fui na primeira igreja que eu encontrei, na igreja onde meu sogro frequenta. E ali começou-se um trabalho. Um trabalho, irmãos. E o Senhor, eu achava que a prosperidade vinha de qualquer forma. Que a prosperidade vinha, era só pedir a Deus que o Senhor dava a prosperidade à nossa vida. Mas não é, irmãos. A prosperidade é só uma consequência do que fazemos para Deus. Temos que conhecer a Deus, isso é importante. Conhecer a Deus. Ele já conhece a gente desde o ventre da nossa mãe. Mas e nós, conhecemos Ele como? E eu, estando naquela igreja, comecei a buscar a Deus. Comecei a estar pronto para Deus. Eu falei, basta, chega. Agora eu quero servir ao Senhor. Já sofri muito. E o Senhor, assim como fez em Abraão, fez Abraão andar tanto, e depois voltou desde o início, para fazer ele voltar no mesmo lugar, o Senhor fez comigo. Eu, estando na igreja, buscando a Deus, me converti novamente, mas as lutas foram muito grandes, sabe por quê, irmãos? Quando você está no pecado e você entra na igreja, o Senhor tira de você a casca que está no seu olho, e você começa a enxergar o buraco que você estava. E nesse momento, nesses 11 anos, toda vez eu enxergava esse buraco e ficava com medo e não conseguia continuar com Deus. E voltava para trás. Mas eu falei, não, dessa vez não vai ser mais assim não. É como se a gente for atravessar as ondas do mar. Quando a gente começa a atravessar o mar, aquelas ondas vêm. Quanto mais a gente vai adentrando o mar, vêm as ondas maiores. Mas depois que você passou por essas ondas, é calmaria. E é o que eu estou passando hoje. Foi muito difícil para mim passar por isso. Eu tinha tudo, mas até fome eu passei nesse período que eu estava com Cristo. Porque é nesse momento que o Senhor vai testar a minha fé. É nesse momento que o Senhor vai me levantar. E o Senhor me levantou e me trouxe no mesmo lugar. Eu perdi meu emprego. Nessa crise que teve, eles me falaram que eles não podiam pagar mais o meu salário, que meu salário era muito alto, e eles teriam que me mandar embora. Eu saí de lá, falei, agora é com o Senhor, não é mais comigo, é com o Senhor. E no outro dia saiu no jornal um anúncio numa empresa, numa das maiores empresas de Bauru, que eu sempre tive vontade de trabalhar lá e nunca conseguia. E eu mandei um currículo lá e fui para casa. Na outra semana chamaram para fazer entrevista. Eu falei, ó, glórias a Deus, né? Vou lá fazer. Só que eu não sabia que eu era o 53º a fazer a entrevista. E o Senhor foi trabalhando, eu fui na entrevista. E o Senhor começou a trabalhar ali naquela entrevista. E eu fui para casa, não deu 40 minutos, me ligaram, ó, você pode fazer exame médico amanhã? Eu não estava mais acreditando. Porque quando Deus trabalha na nossa vida, Ele não traz uma bênção para que nós achamos que nós conseguimos. Ele surpreende a gente. É uma coisa que não acontece pelos nossos méritos, e sim por Ele, é um milagre. É uma coisa maior do que aquilo, não depende de mim, depende apenas dEle. E graças a Deus eu consegui esse emprego. Aí eu vou chegar nos dízimos e nas ofertas. Eu nunca fui dizimista fiel, mesmo estando na igreja. E a partir do momento que eu fui dizimista fiel, eu comecei a entender mais da palavra. E aqui, graças a Deus, nesta igreja, eu tenho aprendido muito da palavra de Deus. Eu voltei para cá, porque onde eu estava, não estava alimentando mais aqui dentro. E aqui eu comecei a perceber o que o Senhor estava fazendo. Por isso que de terça-feira eu não perco. Eu venho de terça-feira porque eu quero participar daquilo que Deus tem para mim. Eu quero ser importante para Ele. Eu quero, Senhor, estou aqui, quero andar contigo. E isso vem acontecendo. E eu comecei a ser dizimista. Semana que vem agora, faz um ano que eu estou trabalhando lá. Quero dizer para os irmãos o que aconteceu nesse um ano. Eu, na presença do Senhor, o Senhor colocou pessoas para que eu pudesse trabalhar evangelizando. Colocou pessoas para que eu pudesse falar da nossa igreja, falar da minha vida, o que eu passei e o que o Senhor estava transformando. E isso, aquelas pessoas, os grandes, o Senhor estava fazendo com que olhassem para mim.
E em 6 meses, e o Senhor voltou, voltando ao que eu estava falando, o Senhor voltou, eu no mesmo início onde eu estava, como eu comecei, como fresador. E eu não sabia da história de Deus para comigo. E o Senhor me colocou lá no começo, onde eu tinha parado. E em 6 meses, meu patrão chegou para mim e falou: Rodrigo, você quer ser ferramenteiro? Eu falei: quero. E ferramenteiro é bem acima de quem trabalha nas máquinas. Eu falei: quero. Ele me colocou como ferramenteiro em 6 meses. Isso nunca aconteceu na empresa. E eu agradecendo a Deus, sendo dizimista fiel. Fazem 2 meses, ele me colocou no setor onde eu estou iniciando esse setor. Falou para mim que é um cargo de confiança, onde ele confia em mim. Foi uma das pessoas que passaram lá em tão pouco tempo, ganhou a confiança dele. Um lugar onde todos da empresa passam e vê o trabalho que o Senhor preparou para mim. E toda vez que alguém pergunta para mim como eu consegui isso em tão pouco tempo, eu falo: foi o Senhor. Enquanto eu dei graças a Deus, glórias a Deus a Ele, o Senhor continua prosperando a minha casa. O que eu tenho para falar para os irmãos: se vocês estiverem passando por uma situação dessa, não deixe para entrar no deserto. Não deixe cair no deserto. Eu deixei de ser telespectador da vida de outras pessoas para poder viver a minha própria história com Cristo. As coisas não acontecem mais na vida do irmão, acontece na minha também, porque o Deus dele é o mesmo que o meu. Então, eu quero deixar com os irmãos nesta noite esse testemunho que possa edificar a igreja, possa edificar a vida de cada irmão. Uma salva de palmas para Jesus. Aplausos.